pessoal, tudo bem com vocês? No Direto da Redação de hoje, eu te conto que neste domingo tem a primeira feira e festival LGBT de Caxias do Sul. Vem que eu te conto. É neste domingo a primeira feira e festival LGBT de Caxias do Sul. O evento inicia 1h e segue até 19h no Centro de Cultura Ordovás. Confira a agenda do evento acessando o QR Code que aparece na tela. A feira vai contar com mais de 40 expositores, trazendo moda, arte, artesanato, gastronomia e apresentações artísticas. E neste domingo, o Core o Kerbfest, festa alusiva aos 200 anos da chegada dos imigrantes alemães no Brasil. O Kerbfest, festa típica alemã, será neste domingo no Salão da Comunidade de São Romédio e inicia com celebração ecumênica às 10h30 da manhã, seguido de almoço com pratos típicos da culinária germânica. À tarde, a programação segue com apresentações artísticas com participação do grupo de danças Pomertal, de Nova Petrópolis. Logo após, baile com animação da banda 0800. O evento é uma iniciativa da Associação Cultural Germânica de Caxias do Sul. E neste final de semana também inicia a Festa do Agricultor de Fazenda Souza. E olha quem veio reforçar o convite para vocês. Olá a todos, somos as soberanas da Festa do Agricultor 2024. Sou Letícia, rainha da festa, juntamente com as princesas Márcia Luiz Andreola e Nadine Yang. E estamos aqui hoje para convidá-las para participarem da festa junto com a gente, que acontece nos dias 26, 27 e 28 de julho, 2, 13 e 4 de agosto. A Festa do Agricultor é a maior festa do interior aqui de Caxias. A nossa festa esse ano terá parque de exposições com mais de 70 expositores, teremos desfiles típicos que irão acontecer nos dois domingos de festa a partir das 14 horas e, claro, uma vasta gastronomia italiana com o nosso café da colônia e almoços típicos. Para brilhantar ainda mais a festa, teremos inúmeros shows, como Badim, Brilha Som, Grupo Sanfonaço, Porto do Som, Portal Gaúcho, Banda Rosas, Banda Pandora, Girotondo, entre outras apresentações artísticas para toda a família. Te esperamos com muito carinho. Muitos eventos bacanas acontecendo na cidade neste final de semana. Participem! Este foi o Direto da Redação de hoje. Até a próxima!